Olá pessoal, tudo bem? Me chamo Matheus, corretor de imóveis, trago a vocês essa oportunidade no bairro Lagoinhas. Se caso não conhece da região, vai estar aparecendo um vídeo bem no cantinho da tela aqui, é só vocês clicarem, vão estar conhecendo aí a praia, tá bom? O terreno é esse lote aqui que está limpo, tá? Terreno de 13,5 por 24, lote bem bom mesmo, tá? De 324 metros quadrados. Fica uma distância de em torno de uns 300 metros do mar, já possui energia elétrica. São aí bem bacana que nós temos aqui. Espero que tenham gostado dessa opção que nós temos aqui. Se caso gostou do vídeo, curta, se inscreve no canal para acompanhar o nosso trabalho. Ajuda bastante na nossa divulgação, tá bom? E se caso conhece alguém que queira investir em terreno, também tem esse interesse, a gente está à disposição aqui para estar sanando as dúvidas de vocês, tá bom? Muito obrigado desde já, meus amigos. Valeu, forte abraço!